Aos amantes de futebol que tenham de 7 a 17 anos e queiram se aprimorar no esporte, o Centro de Convivência da Juventude está com inscrições abertas para a turma de Society do Polo Pedra Pintada. O Polo Pedra Pintada do Centro de Convivência da Juventude oferece diversas modalidades para as crianças e adolescentes do bairro. Uma nova adição foi o Futebol Society, que se juntou com um projeto já existente na região. A gente estava com esse trabalho desde 2019 né, aonde a gente abriu a associação e a gente abriu esse projeto para é, tirar as crianças né, assim da dos seus lares que estavam não tinham esporte, não tinham lazer aqui na, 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 na nesse bairro né. Devido à pandemia a gente parou né, e aí as crianças é, a gente não podia trabalhar com elas devido à covid 19 né e aí, depois que a Covid passou, a gente retornou novamente, com a ajuda do, da Assembleia, né? Quem gostou mesmo foram as crianças. Dos mais jovens aos mais velhos, o sonho da maioria por aqui é chegar à carreira profissional e um dia ser um grande nome do esporte. Eu jogo faz um ano e três meses. O meu sonho é ser um jogador de bola, ser contratado para Barcelona. Eu gosto de jogar futebol e jogar pênalti. É um. É uma vida muito legal de jogar futebol, meu sonho é ser jogador de futebol. O professor Lázaro tem muito orgulho do que foi construído por aqui, principalmente porque os ensinamentos vão além do campo. O benefício é que elas têm um rendimento melhor na escola, a gente trabalha também o social, né? o respeito dentro de casa e, e elas acabam absorvendo isso aqui, né? o esporte traz ela também um... Um, algo importante na vida delas, elas começam a melhorar né? na escola, começa a ter notas boas e o rendimento delas melhora muito com esse, com esse projeto. Né? Para os interessados, fazer parte do time é muito fácil. Basta procurar o núcleo do Centro de Convivência da Juventude, localizado no bairro. Na Avenida Diamante, os pais podem estar indo lá, né? é, é, pedir para as crianças e seus filhos possam participar desse projeto, levando documento. Né? Duas fotos, é, xerxes da identidade, o CPF, o RG do pai e da mãe, comprovando de residência. Né? São esses os, os documentos necessários para que ela possa participar desse projeto.